legal, hein? Olha o porto aí. Aqui é o porto. De março de 2020, segunda-feira, meio-dia e 20, horário de Brasília, chegando aqui no porto Tabatinga, em travessias de embarcações locais para Santa Rosa. Acabei de fazer um tour pelo rio Amazonas, muito legal, hein? Muito legal mesmo. Agora eu vou andar por terra.